Olá! Sabe o que eu vim fazer aqui? Te convidar para você pensar na sua criança. Imagina ela aí pintando, passando uma hora, entretida com tintas e pincéis. Ai, que coisa boa, hein? E depois ainda vai decorar o seu quarto, ainda vai decorar a sua casa e ela vai ficar muito feliz. Eu te convido para você assistir umas aulas para a gente falar sobre artes. E depois... Ah, como vai ser bom essa criança pintando, sendo feliz e deixando você bem tranquila, porque ela vai ficar bem tranquila também na sua casa. Um beijo.